Uma equipe com apenas duas temporadas na Fórmula 1, que sofria para conseguir se classificar para as corridas, mas que conseguiu um pódio histórico. Hoje vamos contar um pouco da história da equipe Onix. Sejam muito bem-vindos ao Botequim GP. Eu sou o Will Bueno e este é o quadro Pequenas Equipes, Grandes Momentos. A Onix começou sua aventura na Fórmula 1 na temporada de 1989, financiada pelo empresário belga Jean-Pierre Van Hoosen. O carro, equipado com motor Ford, contava com Bertrand Gachot e Stephanie Johansson como sua dupla de pilotos. Mas, em 1989, a Fórmula 1 tinha 19 equipes inscritas no campeonato. Em um grid cabiam apenas 26. Então, as nanicas, as pequenas equipes, participavam de uma pré-qualificação na sexta-feira, onde 13 carros entravam na pista para fazer tomadas de tempo e os 4 melhores se classificavam para a qualificação, onde 30 carros disputavam as 26 vagas no grid. Não era uma tarefa muito fácil se classificar para as corridas aí para as equipes pequenas. E no GP de Portugal, que era a 13ª etapa da temporada, até então a Onix tinha ficado de fora de 3 corridas, Brasil, San Marino e Mônaco. E só tinha conseguido colocar os seus 2 carros na corrida em outras 3 oportunidades também, França, Hungria e Bélgica. Na França, inclusive, foi onde Stephanie Johansson conseguiu marcar os primeiros pontos para a equipe, também com um ótimo 5º lugar. Em Portugal, Bertrand Gachot já tinha sido demitido porque ele começou a reclamar dos carros e ele foi substituído por JJ Leto, mas o Leto sequer passou da pré-qualificação. Já o Stephanie Johansson conseguiu passar da qualificação e na classificação conseguiu alinhar seu carro na 12ª posição. Na corrida, ele largou bem, ele conseguiu aí se manter na 12ª posição e em 10 voltas ele passou a Minardi de Luiz Pérez Sala, a Dallara de Alex Caffi e as duas Brabham de Stefano Modena e Martin Brundle, e isso em apenas 10 voltas. E aliado a esse começo muito forte, ele também tinha uma estratégia de não fazer nenhuma parada nos boxes durante a corrida. Então ele começou ali a poupar os seus pneus e começou a ser beneficiado pelos os pilotos que estavam na frente, que faziam as paradas, e ele ia herdando a posição. Tanto é que na 43ª volta ele ocupava a ótima 5ª posição. Só que 4 voltas antes, o líder da corrida, Nigel Mansell, da Ferrari, ele acabou se atrapalhando durante sua parada, passando do ponto ali do pit lane ali da Ferrari, e engatou a ré para alinhar o seu carro, o que é proibido pela Fórmula 1. E aí, algumas voltas depois, ele recebeu a bandeira preta. Só que ele voltou atrás, logo atrás do Ayrton Senna, e ele recebeu as bandeiras pretas, só que ele simplesmente as ignorou. E aí, ele tentou, na volta 48, ultrapassar o Ayrton Senna. O Ayrton Senna meio que não deixou ele passar, e os dois bateram e acabaram abandonando. E aí, o Johansson acabou herdando a 3ª posição e conquistando o único pódio da equipe Onix. Sem dúvida, um grande momento protagonizado pela equipe pequena. A equipe que, inclusive, faliu na temporada de 1990, sequer conseguiu completar a temporada de 1990, mas com certeza aí deixou esse pódio aí para os fãs das equipes nanicas. Uma outra curiosidade dessa corrida de Portugal é que foi a única vez que a Minardi conseguiu andar na liderança com Pierluigi Martini, por apenas uma volta. Foi a única vez que a Minardi conseguiu liderar uma corrida. A Minardi, inclusive, que a gente fez também um vídeo desse quadro Pequenas Equipes, Grandes Negócios. Dá uma conferida também em nosso canal. E se você não quer perder mais histórias como essa da Fórmula 1, inscreva-se no canal e ative as notificações, que tem vídeo aí quase que diariamente. Também convido vocês a conhecer a nossa loja oficial, onde nós temos produtos como esse aqui, como essa camiseta, a conhecer o nosso grupo do WhatsApp e também o nosso programa de apoiadores dos quais eu os agradeço por acreditar em nosso projeto. Todos esses links estão aqui na descrição do vídeo. Valeu, pessoal, muito obrigado, grande abraço a todos, até o próximo e tchau!